E aí pessoal, tudo bom? Edu Pomper aqui no canal 3Dus para mais um vídeo. Hoje um gameplay. Se tu tá chegando agora, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Não deixa de se inscrever para estar acompanhando o nosso conteúdo. E se tu já acompanha, muito obrigado, deixa esse like aí no vídeo que a gente agradece muito. E pessoal, hoje eu vou trazer o seguinte, ó, gameplay desse joguinho que é o Revolta em São Vilano. Hoje eu não tô com a caixa, por quê? Porque o jogo não tem caixa. Esse jogo é aqueles jogos que estão sendo lançados para tu imprimir em casa e se divertir de graça. Esse aqui é a criação do meu amigo Eduardo Guerra e Diego de Moraes, da De João Jogos. Ele é o Revolta em São Vilano porque ele é uma variação do Herói de São Vilano, que também é do Guerra. O Guerra é aqui parceiro do canal. Inclusive, eu nem vou falar dos componentes, dos materiais para imprimir, porque o Guerra já fez um vídeo, eu vou deixar aqui o cardzinho para vocês acessarem e verem o que, que precisa imprimir e o que mais vocês precisam para jogar. O Revolta em São Vilano é um dos jogos aqueles de rolar e escrever, roll and write em inglês, onde nós vamos desenhar uma folha. O legal do Revolta é que é o seguinte, normalmente esse tipo de jogo, cada um tem a sua folha e fica desenhando a sua folha, pouca interação com o outro. Esse não, esse tem uma folha central, que é a cidade, onde a gente vai botar os civis, as pistas, os heróis, os vilões, e vamos interagir com esses ícones traçando rotas. E aí o que acontece? Tu pode interagir com ícones dos adversários. O jogo vai de 2 a 5, então tu pode ter, assim, com bastante gente, essa interação é maior. Na partida que jogou só eu e a Ana, nós somos só nós dois aqui em casa, o que aconteceu? Não teve muito essa interação, na verdade não teve essa interação. Mas com mais gente, né, o pessoal vai estar mais apertadinho ali no mapa, vai ter mais essa interação, tô louco para poder jogar com isso aí. E conforme tu vai interagindo, daí sim, tu vai marcando a tua ficha e vai fazendo a pontuação de várias maneiras, como vocês vão ver. Então, pessoal, vamos lá pro gameplay. Eu gostei bastante do jogo, espero que vocês também gostem. E os linkzinhos vão estar todos aí embaixo para vocês poderem baixar e se divertir. Então vamos lá, pessoal. Revolta em São Vilano em 2 jogadores. Esse vídeo tem o apoio do Salão Nerd, a loja de Bagé que entrega seu presente em qualquer lugar. Muito bem, pessoal. Edu Pomper aqui. Ana, dá oi. Diga oi pro pessoal. Isso. A Ana é tímida, pessoal. Até quando eu nem entro lá. Então, vamos jogar aqui o Revolta em São Vilano, do meu amigo Eduardo Guerra e do Diego de Moraes. Tá? A gente vai jogar a versão básica, sem essas cartinhas de personagem que alteram. Cada personagem altera um pouquinho a regra. Um pode dificultar, outros podem facilitar. São 8 cartas, acho que são 4 heróis e 4 vilões. Tá? Tu bota ela aqui no início do jogo, no setup, e lê o que, que ela faz. E no manual explica direitinho cada uma. O que mais a gente vai precisar aqui? Um saquinho, tá? E 8 dados das cores azul, amarelo, verde e vermelho. Eu não tenho vermelho, então aqui no nosso caso é laranja. O saquinho ou caneca, tu vai usar só no início do jogo, a gente vai fazer o seguinte, ó, a gente vai sortear, vai rolar os dados e vai colocando aqui, ó. Primeiro aqui, ó, saiu amarelo também, outro dado aqui, outro dado aqui, outro dado aqui. Outro dado aqui, e aí os outros dados vão ali para cima, ó. Primeiro, finalmente, saiu um dado verde, vem para cá. Outro dado aqui. E outro dado aqui. Bom, então, na nossa vez, a gente vai ter um setup inicial que eu vou falar, mas só para vocês entenderem, a gente vai sempre usar um dado. Aí tu vai usar um dado, vai botar esse primeiro na fila no lugar do dado, vai andar os outros, rerola o dado que tu usou e ele entra aqui na última posição. E aí o dado tu pode usar de duas maneiras. Tu pode usar ele com a cor e o número na posição que ele está para fazer um desenho, desenhar um ícone. Aí tu tem 4 ícones. Tem os civis, que é o dado verde. Tem as pistas, que é o dado azul. Tem os vilões, que é o dado vermelho. E tem os heróis, que é o dado amarelo. E quando a gente for interagindo, a gente vai explicando o que cada um faz. Os heróis é bem interessante, que eles dão uma ação passiva que tu pode mexer o dado para um para cima, um para baixo, um para direita, para esquerda, para cada herói que tu tem, sendo que só na ação de desenhar ícones, que é essa que eu falei, que são os ícones que a gente vai poder desenhar. E a outra ação que tu pode fazer é pegar o dado, ignorando a cor dele e a coluna dele, simplesmente um número para traçar uma rota. E aí se tu parar onde tiver um ícone desenhado por ti ou por um adversário que não interagiu ainda, tu interage. Se for um adversário, tu e ele ganham um bônus daquele desenho. Basicamente é isso. E aí no final do jogo a gente faz a pontuação de cada um dos ícones aqui, ó, que está numerado aqui. E também a gente conta quem tem mais interação no mesmo lugar que construiu para ganhar um ponto extra. E a gente não está trabalhando com heróis. E toda vez que a gente cruzar uma rua que já foi cruzada, por exemplo, eu passei numa rua duas vezes, ou a Ana passou numa rua que eu já passei, a gente causa uma revolta. A gente está jogando em 2 jogadores antes de começar aqui.
No fim, que a primeira revolta desse último quadro for marcada, acaba o jogo imediatamente depois da ação daquele jogador, e cada revolta criada é um ponto negativo no final do jogo. Basicamente é isso. Beleza. Ah, quer falar teu esquadrão, hein? A minha equipe aqui é o Beer Squad, do Edu Pomper, e o símbolo é uma caneca de cerveja. E tu, Ana? A minha é Starlight, o líder é a Ana, e o logo é uma estrela. Isso aí, vocês vão ver quem é o mais organizado do casal hoje aqui nos desenhos, vocês vão ver claramente quem é o mais organizado. Quer começar? Quero. Tá, mas antes a gente tem que fazer um ícone. Antes de começar o jogo, a gente tem que escolher aqui um ícone para desenhar, né? Eu vou desenhar, então. Tu vai começar, vai. Yeah. Tá, vai lá, desenha aí. Vocês vão ver que com dois jogadores no início, cada um meio que sai para um lado. A Ana tá desenhando um quadrado que é uma pista. Eu vou desenhar aqui, ó, um triângulo que é um civil. E aí eu vou botar aqui, ó, pintei a bolinha para saber que fui eu que fiz esse aqui. E a Ana pintou a bolinha para saber que foi ela. Muito bem. Vai lá, Ana. Começa aí. Escolhe teu primeiro dado. 2H. 2H, ó. É um 2. Tá no H, é azul. Tu vai desenhar um ícone? Então, no 2H aqui, ó, a Ana vai desenhar outra pista. Esquece a bolinha também. Vocês veem que o capricho no desenho já diz quem é o mais organizado no casal. Então, ó, agora esse dado vem pra cá. Dona Ana rolou. Pá, pá, pá. Sou eu. Tá? Olha, eu vou pegar esse cara aqui, ó, que é 4 no C. Então, é aqui, ó. E vou desenhar. Esse verde aí é mais um civil. É, no fim eu não me dei conta que eu ia ter mais um civil ali, mas ok. Rolou. 3. Sou eu. Pegar um vilão. E 3. É redondinho, né? O vilão é uma bolinha... Ou pode ser uma caveira, né? Mas como a gente não tem habilidade de desenho, a gente faz mais simples. Figuras geométricas. Esse vem pra cá, esse pra cá, pra cá. Aí a Ana rerola o dado dela lá e bota lá na... 2. Olha, eu vou fazer uma jogada parecida. Eu vou pegar esse cara aqui, que é um 2 no C ali, e vou fazer um vilão aqui, ó. Tá? E... Risquei. Repara que a gente não andou ainda, eu e a Ana, né? E a gente sai da base. A primeira rodada é sair da base e tu não pode depois cruzar a base. Mais. Um J. Um J. Olha lá, Ana vai fazer um J, outra pista. Esse aqui vem pra cá, esse aqui vem pra cá, esse aqui vem pra cá. Bom, eu vou andar. Eu vou pegar esse 1, eu ignoro a cor dele, é um 1, então eu vou fazer uma rota. Então minha rota vai ser aqui, ó, tô saindo da base, cheguei aqui. Tem um ícone, é meu também, então só eu vou interagir. Isso aqui é um ícone de civil, eu venho aqui na minha folhinha no civil e risco o primeiro civil. Esse cara já me garantiu um ponto e ele me dá um vilão, ó, tem esse símbolozinho. Então eu venho aqui no vilão e risco um vilão. Tu vai ver que tu pode acabar aí combando bastante coisa. Tem que rolar isso aqui. 2. Eu vou pegar esse aqui, 3J. 3J, a Ana tá fazendo um. Quero ver tu fazer essas rotas aí depois. Acho que eu vou lá, eu acho que eu vou lá pro teu lado. Usar tuas rotas aí. Tá. Ah, não tem o que eu quero. Eu vou andar de novo. Vou pegar esse 2 aqui, ó. Eu vou andar 2, ó. Vou fazer isso aqui, ó. 1. 2. Interagir com o vilão. Então eu posso riscar aqui. Na verdade, não era isso que eu ia fazer, mas eu acabei fazendo. Fiz errado. Sou eu. Yes, tu. 1. Ó, Ana interagiu a primeira vez. Deixa eu já ajeitando aqui. É uma pista, né? É uma pista. E a gente já ganhou um vilão. O vilão no final do jogo. Não, eu não ganhei um vilão, não. Ah, é uma pista, desculpa. Uma pista. Ah, deixa eu explicar a pista. A Ana fez a pista no G, ó. Então o vilão, a pista é por coluna, ó. Ela vai riscar lá do G. Quando fechar o parzinho, ganha bônus.
E os vilões que eu tava falando, o vilão é meio que uma corrida. Quem tiver mais no final do jogo ganha 12 pontos e o segundo aqui vai ganhar 8. Todos aqui. Então tá. Sou eu. Ah, eu queria muito um herói, mas tá difícil o herói pra mim. Esse cara aqui é no 2C. O 2C tá ocupado, não posso desenhar. Eu vou pegar esse cara aqui, que é um 2A, e vou desenhar aqui, ó. Outro vilão aqui. Eu vou pegar esse 2 aqui e vou andar. É só quando passa na mesma rua, se cruzar perpendicularmente, não. Olha o capricho, até pontilhado, é. Deixa eu botar aqui. Eu ganho um vilão. Ó, fechou a duplinha lá já, ganha um vilão, risca o vilão. Muito bem. Rolou aquele olhar pra minha planilha que ia ver quantos vilões eu tinha. Tá. Olha, não tenho muito aqui. Eu vou pegar esse cara aqui, que é um 3C, né? Saiu daqui, 3C. Então isso aqui é uma pista. Eu vou desenhar uma pista aqui pra mim. Pegar esse aqui, 2. Não ganha mais um vilão. Não, é um vilão. É um vilão. Vilão. Muito bem. Vou pegar esse 1 aqui, que é um laranja. Ninguém conseguiu o herói ainda, né? É que os heróis vieram tudo número alto até agora. É um, eu vou fazer rota aqui, ó. Vou sair daqui... aqui para baixo, vou interagir com uma pista, tá na coluna C, então eu tenho que riscar essa aqui, que é na C. Tá? E enrolei, é um 2. É esse aqui, 5J. 5J. E aí, desenho, ó, um vilão lá. Entra esse, entra esse, entra esse. Ah, eu vou aproveitar que apareceu esse 1 aqui e vou andar de novo aqui, ó. Mais um. Andando aqui, eu interajo com uma... Ah, não, sim. Achei que tinha feito errado. No civil. Eu venho aqui, ó. E aí esse civil me dá uma pista. E eu vou pegar a pista do D. Com isso eu fecho a dupla que me dá mais um vilão, ó. Então dá pra fazer uns combinhos aí. Aqui. Sou eu. Uhum. Vou pegar esse 1 aqui. Vai andar? Vou andar. Agora traçar uma rota. Ganhou. Civil. Civil. Uhum. Batou comigo nos vilões. Eu vou pegar esse cara aqui, ó, agora é um 5C, né? E eu vou fazer aqui, ó, o 5C, eu vou fazer a máscara, que na verdade é o símbolo do infinito, eu vou pegar aqui. Tá. Pegar esse 2 aqui. 2J, ah, vai andar. Uhum. E aí a Ana faz a pista do J, é isso? Uhum. Beleza. Fechou a duplinha ainda? Não. Então tá. Posso rolar? Rolei pra ti, desculpa. Tá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse 1, porque eu quero essa máscara aqui, ó. Aí a máscara, pessoal, ela funciona de duas maneiras. Ah, deixa eu só explicar pro pessoal aqui, ó. Seguinte, ó. Fiz aqui, eu vou circular a máscara. Enquanto ela estiver circulada, agora eu posso movimentar o valor do dado quando eu for desenhar um ícone. Um para cima, um para baixo, ou uma coluna para a direita e para a esquerda. Se eu tiver duas, eu posso fazer as duas coisas, ou diminuir dois para cima, ou dois para a direita e para a esquerda, dois para baixo, como eu quiser. Ou, se eu traçar uma rota e eu passar por um ícone sem parar nele, passei por cima, eu posso escolher riscar ela, a máscara, o herói,
para interagir pelo ícone que eu passei. Porque tu só interage onde tu para. Se tu passou reto, tu não vai interagir. Beleza. Esse aqui. 6J. 6J. Ah, não. Não vou, não. Ah, tá. É, ela não vai porque é pista. Ela já tem a pista do J. Se ela fizer aqui, ela até poderia, mas não vai dar bônus nenhum para ela. Por isso que ela desistiu. Bem observado. Assim pra mim, ó, o C eu já peguei, eu já risquei a do D também, então essa aqui eu já não vou pegar. Vou pegar esse aqui. 3H. Ó, ela já passou por ali, mas ela pode voltar, né? Não tem problema. Muito bem. Eu vou pegar esse cara aqui, ó. Ele é 6B. E eu vou desenhar aqui, ó. Tô pensando se eu vou... 6B, eu vou botar ele aqui, ó, como A, usando a minha máscara aqui, e eu vou desenhar aqui essa outra máscara. Deu. Ah, saiu 6 de novo. Uhum. Tá dificultando isso aí. Sou eu, né? Mas é bom que vai dando estratégia mesmo. 4H. Foi rápida a decisão. Tá lá. Olha lá. Muito bem. Esse vem pra cá, esse vem pra cá, esse vem pra cá. 6, 2. Eu vou pegar esse 3 aqui. É um 3, eu vou fazer uma rota aqui, ó. 1, 2, 3. Interagir com essa máscara, eu ganho mais uma máscara, então agora eu posso mexer 2, ó. Pode ser tanto na coluna como na linha, ou pode ser um em cada. Tá. Vou pegar o 4i. Sou eu. Eu vou pegar esse cara aqui, ó, 5A, e vou desenhar um civil aqui. Tá. Eu vou pegar esse 4 e vou andar. Dois. Três. Ó, e a Ana passou a primeira vez aqui, ó. Ela passou numa rua que já tinha. Então a Ana causou a primeira revolta dos cidadãos. Então no 2 ali, já temos ali a primeira revolta. Que é o que vai dar o start no jogo. Ganhou um vilão que te dá outro bônus. Que é. Pegou uma pista lá. Aquela lá. Muito bem. Eu vou fazer o seguinte, ó. Não era bem o que eu queria. Eu vou fazer o seguinte, ó. Tá vendo esse aqui? Esse aqui seria 2C, né? Como eu tenho duas máscaras, eu vou transformar isso num 3 e no B. Então eu vou botar aqui, ó. Um civil. É azul. Não, é uma pista, né? É, uma pista. Então aqui uma pista. Eu vou pegar esse 4 aqui. 2, 3, 4. A Ana passou por esse aqui, mas ela não tem máscara, né? Por isso que não tem herói. O que tu ganhou? Mais um vilão? Não, ganhei um vilão. Vilão, vai. 2. Tu queria esse 4? Ah, queria, mas entrou outro ali. Depois eu me dei conta. Eu vou pegar esse 4 e vou fazer o seguinte, eu vou andar com ele. Daí eu vou mostrar aqui como é que funciona o vilão exausto. Ó. Eu vou fazer o seguinte, ó. 1, 2, 3, 4. Parei aqui, vou interagir com esse cara. É uma pista do B, vou riscar aqui. E agora é o seguinte, ó. Eu passei por esse cara. Como eu tenho duas máscaras, eu vou riscar uma delas para eu poder interagir por um lugar que eu passei, que é esse cara aqui. Então eu posso interagir com esse civil. Esse civil aqui, ó, o que acontece? Ele me dá uma máscara, me dá um herói. Então, recuperei meu herói. Sou eu, né? Uhum. Vou pegar esse 2 aqui. 2. Vamos lá. Mais um vilão pra Ana, hein? Te deu um bônus? Deu uma pista. Deu uma pista. Fechou lá, ganhou mais um bônus. Vai dando os combos, né? 1. Muito bem. O que sobrou pra mim ali?
Não, posso sim, né? Esse cara aqui eu posso transformar. Ele é 6, eu tenho 2, posso transformar num 4 no B, né? Então eu vou desenhar aqui um civil. É isso. Eu vou pegar esse cara aqui e vou transformar num 5H. 5H. Mais um vilão pra... Quantos vilões já tem, hein? Putz. Tá. Tá. Eu vou pegar... Porém, só tem número grande aqui agora, né? Bom. Vai ficar ruim. Tá, ok. Eu vou pegar esse 2 aqui. Ele é um 2, né? 2B. Eu vou transformar ele. Como eu tenho duas máscaras, eu vou passar ele para 3A. Vou botar ele aqui. Então, desenho um vilão aqui. Ok. Eu vou pegar esse aqui. Eu vou pegar essa máscara aqui. Tá. Tem número grande agora. Vou fazer uma coisa que eu não tinha feito nesse jogo ainda, que é uma coisa bem vida louca. Vou pegar a seguinte, ó. Eu vou pegar esse 5, tá? E eu vou fazer a seguinte rota, ó. Vou voltar pra baixo aqui. 1, causei uma revolta. 1, 2, 3, 4, 5. Interagi com esse. Eu ganho um vilão. Esse vilão... me dá uma pista que eu vou pegar essa daqui. Aí eu fechei um par. Isso aqui me dá esse civil, que me dá uma outra pista, que eu vou pegar essa F aqui. E aí eu posso interagir com essas duas aqui. E eu vou interagir com as duas. Como é que eu vou fazer? Eu tenho duas máscaras. Então eu vou riscar as duas máscaras para interagir com esses dois caras aqui. Esse aqui é um civil. Então eu interagi, me dá um vilão. E esse aqui também é um vilão. Me dá um vilão, ó. Que me dá uma máscara. Não, me dá uma pista. Que aí eu fecho aqui e me dá uma máscara. Hein? No fim foi bom isso. Causei uma revolta. Mas agora ficou tenso pra mim lá. Vou transformar em H. Tá. Aqui, aqui, aqui. Nossa, ficou terrível pra mim agora. Porque eu tenho uma máscara. O que eu poderia transformar é transformar esse cara num 3. 3B eu não posso botar nada. Eu posso desenhar aqui se eu quiser. Pá, ficou ruim pra mim essa jogada aí. Me custou. Custou a alma. Eu vou... vou desenhar aqui, né? Não tem muito. Eu preciso 4. Outro A, eu posso transformar no A e vou desenhar aqui um vilão. Ah, eu já me arrependi de ter feito aquela rodada. Foi boa, mas... Eu vou pegar esse aqui e eu vou transformar num I. Num I? Uhum. J passou pro I. Onde é que tem ícone teu vazio aí? Tô pensando em lá usar os ícones da Ana. Vou demorar pra chegar lá. Ela não gostou da ideia, pessoal. Não, aqui, essa aqui ficou melhor pra mim, ó. Eu vou pegar esse cara aqui como 2, ao invés de 3. E é no B. Então eu posso fazer uma máscara de herói aqui, ó. Desenhar um herói aqui. Ah, tá aparecendo uns números menores, né? Eu vou pegar esse aqui. Não! E vou andar. Causei uma revolta. Uma revolta. Eu já não tinha. Qual foi a última jogada que eu fiz? Bah, não sei dizer. Bom. E vou vir pra cá. Estranho eu ter vindo pra cá e não ter marcado aqui. De repente desenho ele depois. Aqui. Eu não vi mesmo, eu não lembro se não. Vou usar uma máscara. Eu vou usar esse aqui.
acabando a minha coxa. É, tá indo a canetinha. Então eu vou ganhar um civil. Que vai te dar uma pista. Que vai me dar uma pista. E aí eu vou ganhar um vilão. Isso. Tá. E tu causou uma revolta aqui, né? Eu causei uma revolta. Tá. Muito bem jogado. Eu vou pegar esse 4 e eu vou andar. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Não causei revolta, mas vou causar depois. Mas não causei revolta, então interagi, ganhei uma máscara aqui. Vou pegar esse 5, vou transformar num 6. 6J. Tá. Eu vou pegar esse 1 mesmo aqui. 1, só que eu vou botar ele aqui no C, ó. Bom, eu vou pegar esse aqui e vou andar. Ganhou, se viu, ganhou a máscara. Vou usar uma máscara. Pra interagir com a pista. Interagir com a pista. Colocar a pista aqui, que me dá um civil. Que te dá outra pista. Que me dá outra pista. Que te dá um vilão. Que me dá um vilão. Que te dá outro civil. Ah, meu Deus do céu, tô tomando laço. E vai te dar outro vilão. Que me dá outro vilão. Que te dá outra máscara. Que me dá outra máscara. O laço correu agora. Ah, Jesus. Opa. Bela jogada, né? Bela jogada. Vai, pior que tem número grande de novo ali, né? Bom, vamos ver se a Ana... Bom, andar 2, acho que ela não vai querer. Ela pode querer, né? Eu vou fazer o seguinte. Vou pegar esse 2 aqui. Eu tenho duas máscaras, eu vou transformar ele no 1. E tá no E, né? Eu posso botar ele aqui, né? Com 2. Ele seria um 2D, eu posso transformar ele. Então eu vou botar aqui, ó. Vou botar um vilão aqui. Complicou. Eu só posso andar se eu tenho pra onde ir, né? Não, tu pode parar num ícone. Tu só, se eu não tiver ícone. Tu fica parado ali. Tu só, se tu traçar uma rota, tu interage se tu para naquele espaço. Eu até pensei em fazer aquilo naquela hora, mas... Vou pegar isso aqui. Transformar em 6. Já. Yeah. Sim, já. Bem... Que é um vilão. É, eu vou pegar um 6 aqui. Qual 6 eu vou pegar? Vou pegar esse 6 aqui. E vou andar aqui, ó. 1, 2, causei uma revolta. 3, 4, 5, 6. Causei uma revolta. Eu interajo com esse vilão. Então, ganhei mais um vilão aqui. E eu vou riscar uma máscara para interagir com essa máscara aqui. Não sei porquê, mas ok. Vou pegar esse aqui. Quantas máscaras tu tem lá? Duas? Tô sentindo que a Ana vai me dar um golpe. Tenho duas máscaras. Eu vou pegar esse cara aqui. Ah, não. Vou pegar esse cara aqui, que é 1F, com as minhas duas máscaras. Eu vou transformar ele para 1D. Vou desenhar um vilão aqui. Posso parar aqui, né? Pode parar aí. Vou pegar esse cara aqui.
Vou andar 5. Uma revolta, duas revoltas. Parou. 5. Parou aí. Tu vai querer interagir provavelmente com os que tu passou, né? Uhum. Duas máscaras. Duas revoltas foram. Um aqui, outro aqui. Duas máscaras. Peguei um cara aqui. Completou só. Peguei esse cara aqui. Que me dá mais um aqui. Beleza. Primeira revolta que aconteceu agora. Acabou o jogo. Acabou, né? O jogo. É, pra Ana o negócio é acabar o jogo, né? Eu tô mal aqui, mas beleza, vou tentar, né? Pegar isso. Eu causei vários revoltos. É, perde ponto. Eu tô aqui, né? Eu vou andar só um aqui, ó. Não, peraí. Eu não tinha gastado, eu já interagi com... Ah, não, esse cara eu desenhei ele na última, né? Tá, achei que eu tinha feito, não tinha marcado ali. Então aqui, vou interagir, não, causei revolta. Interagi com o vilão, eu marco esse vilão aqui, que vai me dar um civil. Esse viu me dá uma pista, vou pegar o H aqui. Eu vou causar uma revolta. Oh, eram dois. Aham. Uhum. A Ana só quis assim, ó. Ela vai fazer aquela ação pra acabar o jogo. Opa! Tu vai causar duas revoltas, na verdade. Ah, não, só uma. Uma revolta. E aí pronto, ó. Chegou aqui no fim, acabou o jogo. A Ana viu que tava na vantagem ali e quis terminar. Vamos ver se ela realmente está na vantagem. Eu acho que não, porque eu causei muitas revoltas. Ah, pode fazer a diferença, mas tu fez bastante ponto aí. Vamos lá. Então vamos lá. Civis a gente conta a pontuação. Ó, tem um númerozinho do lado. Então os primeiros valem 1. Então 1, 2, 3, 4. Mais 2, 6. Eu fiz 8. Tu fez quantas? 8. 8 também. As pistas a gente conta quantas pistas. Cada pista vale 2 pontos. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 14 pontos. 18. Ah, faltou só uma pra gente. Uhum. Vilões, quem é que tem mais vilões? A Ana tem mais vilões, ela ganha 12 pontos, mas ela foi até o fim lá, mais 3 pontos pra Ana, ela fez 15. Eu fiz 8. Agora, o rosa é o seguinte, a gente conta quantos ícones nossos nós mesmos interagimos. Acabou nesse jogo, tá? Como é um jogo em dois, que a gente meio que se separou, né? Então não aconteceu de, por exemplo, eu interagir nos ícones da Ana. Se acontecesse, eu parava, pintava o losango aqui e os dois ganhavam o bônus. Então vamos contar aqui quantos a gente tem que nossas que nós interagimos. Dezesseis. Então eu ganho 8 pontos, tu ganha 4. O primeiro ganha 8. 15. Deixa eu confirmar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então eu ganho 8 e a Ana ganha 4. Tá? Isso aqui a gente não usou, que seria do herói ou do vilão ali. Então isso aqui não conta pra nós. Tá? E agora a gente desconta as revoltas. Eu é menos 2. E tu, Ana? 5. Acho que eu perdi por causa das revoltas. É. Já tenho menos ali, ó. Bonitinho. Então agora a gente soma, hein? Eu tenho 24. Trinta e seis. Vinte e dois, trinta, trinta e oito, trinta e seis. 40! 40. 36, 40, a Ana ganhou aí, ó. Agora ela tá feliz que sempre que a gente grava, a Ana perde, mas ela ganhou um monte de mim. Então ela tá feliz que é a primeira vez que a gente gravou um jogo e ela venceu. Então tá aí, pessoal. Revolta e Zão Vilano, bem divertido. A gente tá louco, né, quando acabar a pandemia, jogar em mais gente, porque como é um mapa menor, vai ter mais interação, né? Aqui a gente meio que se dividiu. Teve partidas nossas que a gente acabou indo um pra cima da construção do outro pra ter essa interação aí. Mas muito divertido aí, vocês viram? Joguinho simples, então de graça, só imprimir, né? Tem que imprimir essas três folhas sempre, isso aqui é só imprimir uma vez, certo? Então tá, valeu pessoal, tchau, até mais, dá tchau, Ana. Tchau, tchau. Valeu, até mais.